Hoje é o dia livre de impostos, né? É a oportunidade para comerciantes venderem produtos sem cobrar aqueles tributos que já vêm embutidos no preço de tudo que a gente paga, né? Como combustíveis, por exemplo. É, tem gente que dormiu na fila do posto para pagar bem menos. É, ué, Miguel Braz e o Flávio Mota, eles dormiram também? Não, mas foram lá conferir, a reportagem está aqui, pode balançar. Na manhã desta quinta-feira, quem passava em frente a esse posto de combustíveis no bairro Santa Rita, em Governador Valadares, via veículos em fila. É que muitos condutores souberam da mobilização do dia livre de impostos e foram cedo para o local. Dona Maria Elci chegou às 4h20 da manhã e garantiu o primeiro lugar da fila. 4h20 eu vim, muito bom. Viu, para a gente que é aposentada, é bênção de Deus. O senhor Sebastião também foi cedo para abastecer o carro. Cheguei aqui por volta das 5h40 e estamos aí esperando a hora que abrir lá as bombas, lá, a gente começar a encher esses tanques aí. Com a redução de alguns tributos, o posto de combustíveis vendeu aproximadamente 1.000 litros de gasolina. O produto, que custa R$ 5,08 o litro, foi negociado a R$ 3,77. Mas o abastecimento foi limitado. Os carros, até R$ 40,00, para um total de 70 automóveis. E as motos, até R$ 20,00, para um total de 48. Esse desconto, na verdade, a Minas Petro está bancando do preço médio dentro do estado de Minas, onde a gente pegou o percentual de imposto e reduziu para a população, para ela entender quanto que está dentro do preço do combustível a carga tributária que a gente paga no dia a dia. A data marca uma campanha nacional sobre a conscientização das cargas tributárias no país. Em Governador Valadares, o Dia Livre de Impostos foi realizado pela CDL Jovem em parceria com o Minas Petro, o Sindicato do Comércio Varejista de Derivados de Petróleo de Minas Gerais. O DLI é um dia de protesto mesmo, mostrando para a população que até hoje, durante o ano, nós trabalhamos para pagar imposto. Então, a partir de hoje, o que você ganha realmente vai ser seu. Então, é uma data realmente simbólica para a gente mostrar quão caro é. E junto com a Minas Petro, em Valadares, nós estamos fazendo no preço do combustível, porque interfere todos os dias no bolso da população. Essa loja na região central da cidade também aderiu à campanha. Por aqui, os descontos são de 50%. As expectativas para as vendas são as melhores. Preparamos vários produtos na linha de cosmético, perfumaria, higiene pessoal, né? Nós vimos aqui. E é um dia que a gente está com alta expectativa de ótimas vendas, que facilita também muito a vinda do cliente até a loja.